amor, eu adoro quando você põe a mesa aqui fora. Ai, que bom, amor. Fiz pra você. Pra gente lanchar na natureza. Já pensou quando a gente tiver a nossa área gourmet, então, de verdade? Não, não quer que seja de mentira, né, amor? É, que aqui, na verdade, nós não temos área gourmet, né? É, a gente adapta, né? A gente faz a nossa... Área gourmet quer dizer chopeira, né? Chopeira gourmet. O que que significa chopeira? Significa churrasco. Lugar que você faz assim, sai chope. Você vai querer uma chopeira? Lógico. Certeza? Absoluta. Eu vou querer um cooktop, que aí eu faço assim, sabe aquele macarrão, junto com vocês, que eu não fico na cozinha, que eu fico junto com todo legal, mundo, exatamente, né? Exatamente. Legal que quem cozinha tá no meio da festa, né? É. E pra aí... mim, tem na churrasqueira aí, a chopeira, tá tudo certo. E você sabe uma coisa que é legal também, que a gente podia pedir? A coifa, tem que ter coifa, né? Porque a nossa área gourmet vai estar meio dentro e fora, né? É, dentro de casa. Se a gente quiser fechar, ela vai ficar na área interna, né? Mas se quiser abrir, fica fora. Aquela área é uma área meio externa. É. Assim, se você abrir os vidros, ele vira uma... Não é externo, né? É, não. Sim, externo que eu quero dizer aberta. Tem teto. Mas vai precisar ter ali uma coifa, né? A coifa precisa. É importante a gente ter a coifa, né? E nessas ilhas centrais, eu vi uma coifa muito legal. Uma que sobe de baixo, assim. Então, se você quiser... Você abaixa ela e não tem coifa, e se você, na hora que você for cozinhar, você levanta. A gente... Ah, que legal, então não fica aquela cuba em cima? Não, tem aquela que fica, mas na Ilha Central eu prefiro esse modelo, que fica super legal. Ah, deve ser bacana mesmo. E tem umas churrasqueiras também, que elas... Dá pra fazer... É churrasqueira, mas dá pra fazer pizza, dá pra fazer um monte de coisas. É a gás? Acho que é a gás. Nós vamos... Pelo menos não tem que sujar a mão de carvão, né? Aí é bom, né? Ai, que delícia. Eu acho que a área gourmet é um dos espaços que eu mais... Ah, eu não sei qual que eu tô mais curtindo e mais sonhando. Eu acho que tudo na casa é uma ansiedade, né? Você vai ter seu estúdio. Você devia preocupar mais com o estúdio. É. Deixa a área gourmet comigo. É, você quer me ver trabalhando, né? É, você fica lá trabalhando e eu fico fazendo churrasco, tomando chope. O fornecedor que eu mais gosto de visitar. O fornecedor que traz alegria para nossa casa, que dá o link para os nossos clientes, que todos querem. O espaço gourmet, a churrasqueira e a cervejeira. Precisa de mais alguma coisa? Mais nada. Estamos aqui com a Sarita, com o Alfredo e com o nosso querido cliente Guilherme. Alfredo. Queria mostrar para o Guilherme, né? Eu trouxe aqui o projeto de interiores com tudo que foi especificado de eletros. E aí vamos começar pela churrasqueira. Nós especificamos a churrasqueira a gás, né? E eu queria que você explicasse para o cliente todos os benefícios dessa churrasqueira que está um sucesso no mercado, né, Alfredo? Sim, sem dúvida. Eu estou acostumado com carvão, hein? Já usou? Não. Não usou? Não. Tá. Simplesmente já está acesa, já está ligada, pode-se fazer o churrasco. Mas vou te explicar. É uma churrasqueira normal, grelha, você vai colocar a carne aqui. Ela tem, vai cozinhar a carne normal. Você fechando, ela pode ser um forno, ela pode adiantar o cozimento, acelerar o cozimento. Aberta é uma churrasqueira normal, a gás, como se fosse a carvão. Não vai mudar o sabor da carne. E você vai poder usar para não só o churrasco, para outros produtos. Esse grelhador dela serve para você fazer uma pizza, para grelhar alguma situação que esteja em cima. Aí é uma liga em outro... Nesse botão. Ok. Tá. Ele, o calor sai de lá. Aqui são três chamas embaixo, tá. E essa e assim, no fundo.
Você percebe que é uma peça mais contemporânea, né? Para os dias atuais, mais higiênica. E a gente então elimina o ritual do carvão, que suja a mão e tudo mais, e passa então a utilizar diariamente. Girou o botão, assou ali um pedaço de carne, uma pizza e tudo mais. Então acho que começa a ficar mais prazeroso até durante a semana, não precisa mais só no sábado, né? Fazer uma carne no bafo também. É. E toda a estética, sem falar da estética, né, Alfredo? É, é bonita. Ela é encaixada na bancada, né? A gente vai usar ela lá no seu projeto, a gente está usando também uma coifa, né? É, e ela vai ficar assim, é uma churrasqueira que tem a estética. E escuta, e o gosto da carne? Essa é a melhor pergunta. Não altera em nada. Um bom carvão e uma boa churrasqueira a gás, você vai fazer o cozimento da carne do mesmo formato. Não altera de forma alguma. E a costela? Consigo fazer a costela? Perfeito. Guilherme, ó. Opa, costela. Não, porque é o seguinte, churrasqueira que fez costela, pra mim, é churrasqueira. Sim. E o André já combinou que ele vai lá em casa levar a costela e vai fazer Vamos a costela. Lá. Opa. Eu quero faz, ser convidada. Faz, Alfredo. Bem. Ó, é uma assadeira, colocar a costela normal num papel alumínio. Fecha. Vai fechar. Não precisa ser no fogo alto. Vai ser no fogo baixo para ela fazer um cozimento. Uhum. Após ela estar pronta, que mais ou menos por volta de 2 a 3 horas, vai tirar a costela na assadeira e voltar ela só para dourar. E esse dourador vai dar um efeito na cor maravilhoso. Será que tem test drive? Ou beef drive? Pô, era só isso que eu queria. Agora vamos falar da coifa. Uhum. Alfredo, a coifa que a gente especificou lá foi uma coifa em inox, né? Box. E aí você faz sobre medida, certo? Sim, a coifa vai ser definida perante a medida da churrasqueira, para pegar a área da churrasqueira, para fazer a sucção na churrasqueira. Guilherme, essa churrasqueira te atende ou você acha que precisa ser uma maior? Não, acho que me atende, sim. Fechamos a churrasqueira, fechamos a coifa. Perfeito. E agora vamos falar da chopeira. A chopeira... Ué, o que era mais importante? Era a churrasqueira ou a chopeira? É o conjunto, Guilherme. É o conjunto. Boa, Sarita. Essa chopeira, a gente pensou para aquela ponta do seu balcão ali. Aí, Alfredo, se você puder explicar um pouco melhor, porque ela tem uma necessidade de respiro, certo? Essa chopeira, eu preciso de uma ventilação nela. Ela é um sistema novo, tá? Você vai fazer um corte na pedra ou no armário e embutir como se fosse um cooktop. E ela tem uma ventilação na parte de baixo, que nós temos que ter uma circulação de ar na parte de baixo do armário. Esse motor fica embaixo ou fora? Ele fica próximo aqui embaixo. Aí embaixo mesmo. Já tá aqui embaixo. Embaixo do armário. É isso. Tá ok. E aí, chope geladinho. E aí, pra... não é um chope todo dia. E a não? Tal da cervejeira, Guilherme. Ah! Entendi, porque não tem chope todo dia. Todo dia. Entendi. Não, é lógico que eu prefiro é que chope todo barril. Dia. Barril não, mas precisa da cervejeira. Aqui tem tudo, até desde a cervejeira, a churrasqueira, cuba, torneira. Ótimo. Cervejeira. Guilherme, cervejeira. Eles têm, né, essa linha de cervejeira toda em inox, com puxador, então, vidro, né, transparente. Você... tem a linha de cervejeira e adega, tá? Uhum. Então, ela tem regulagem de temperatura, iluminação própria, né? Tem a adega, o que você pode tirar a prateleira para escolher o vinho. Na cervejeira, a capacidade de litragem dela é diferenciada. Ela cabe 135 litros, que a maioria não tem. Ela é nesse lugarzinho aí, cabe 135 litros. Guilherme, ô, louco. São dois, três barris de chope, 2,50 e 30, tá vendo? Ela é built, ela é de embutir, como a gente pode verificar aqui. Então você pode embutir ela na bancada. Ah, sim, porque ela ventila por baixo. Sim, a ventilação é por baixo, você pode... E ela tem uma vantagem que você coloca ela no mais 5 graus a menos 10 graus negativo. Então você trabalha ela como se fosse uma geladeira, um frigobar ou uma cervejeira. Ou uma cervejeira. Olha que interessante, a Sarita especificou duas, Guilherme. Sendo uma para cerveja e outra para outros. Um refrigerante, um suco, uma água com gás. Tem hora ali que pode até fazer uma brincadeira
com espumante para Dona Lelinha, ela coisa vai e tal. Que você acha? Não, é espetacular. Ela é bem ótimo. Clean, né? É, não. Você lindo. Consegue manter organizado o visor incolor. É. Fechado. Muito lindo. Duas dessa, Alfredo? Duas. Cooktop. Perfeito. Vou mostrar o funcionamento do cooktop e da coifa, tá? A praticidade, a rapidez. Eu vou tirar a panela, nós colocamos uma aguinha para poder ferver. E a coifa. Já tinha visto, Guilherme? Não, não tinha. Isso é uma coifa atrás do fogão. Chique. Chiquérrimo. Ó, já tá fervendo a água. É isso. Essa coifa pode ser uma surpresa para Dona Lelinha. Não poderia falar. Ah, ela vai gostar. Vai gostar. Vai gostar. Olha aqui. Que chique. Fumaça indo embora. E aqui para diminuir, aqui, Alfredo? Sim. Muito prático, né? Chique, né? O que você achou, Guilherme? Nossa, espetacular. Olha lá, ó. Tá é, fervendo. Espetáculo. Funcionamento da coifa na velocidade mínima tá perfeito. Espetacular, tecnologia pura. Eu falo, aqui o Alfredo entende de tudo. Entende. Entende tudo. E aí, Guilherme, qual cooktop? Olha, eu adorei isso aqui. Mas como eu já decidi sozinho a churrasqueira e a chopeira, vou deixar pra patroa resolver isso aí. Com certeza. Eu acho Mas eu que gostei a, bastante. A Lelinha vai fazer questão de participar da escolha do cooktop e da coifa. É. Perfeito. Só não pode deixar só por conta dela, porque ela sempre escolhe o mais caro. Mas eu tomo conta, eu Não, cuido. Mas aqui o Alfredo... O Alfredo tá aqui, tranquilo. Não perde negócio. Então tá bom. Fechou. Nós dois fizemos a casa com ele, né, André? Portas e janelas, caixilharias e fechamentos. Tudo tem um momento. Um momento muito interessante é a escolha das portas. As portas podem ser feitas por marceneiros, por artesões, por indústrias. O que, que compete nesse momento? Escolher o melhor produto. E para isso, eu sempre falo para o cliente, vai conhecer o que você vai colocar na sua casa, o que, que vai promover o fechamento correto de cada ambiente. Não é só o fechamento, são as cores, os padrões, as maçanetas, as alturas. E aí sim a gente consegue constituir os fechamentos corretamente. Sejam bem-vindas à nossa loja de Araraquara. Que linda! Estávamos ansiosos, né? É, esse aqui é o nosso showroom de Araraquara, né? Nós temos lá em Ribeirão Preto também, mas aqui tem mais espaço, os produtos todos aí para vocês conhecerem. Nossa, eu tô bem ansiosa. O Guilherme me mostrou uma matéria. Aí a gente foi se informar sobre a formagem. A gente já tá sabendo um monte de coisa, né? Já sabemos tudo, já. E hoje vocês vieram num bom dia. Nós estamos com o nosso gestor lá da fábrica, o Douglas. Douglas, esse aqui é o casal de Ribeirão, que eu falei para você que vieram conhecer. Ah, que legal, Liege. E que bom que vocês vieram na loja aqui da Araraquara, que é de longe, assim, né? Porque a Liege tá aqui, uma das nossas maiores e melhores lojas. É. Então vocês vão poder conhecer melhor a gente aqui nesse espaço. Que bom, que bom. A gente já conhece um pouco da história da Pormad. E agora é bom que a gente vai ver os produtos aqui, né? Legal. É, a gente já viu muita coisa, inclusive assim, a Pormad chegou até a gente, digamos assim, através de uma... O Guilherme mostrou uma notícia muito bacana sobre o trabalho de vocês, de premiação de vocês. De gestão. Ah, sim, a gente investe pesado em pessoas, que é, além dos produtos, claro, é o nosso diferencial é a gestão de pessoas. E que interessante saber que, né, que a gente se conheceu dessa forma. É. E aí a gente ficou curioso para saber e vi também que vocês têm um trabalho diferente, com uma tecnologia diferente. Sim, sim. Nós investimos muito, né, na parte de tecnologia, de materiais, para ser o diferencial no mercado. E além de tudo,
nosso atendimento mesmo, né? De acompanhamento em obra, instalação. Então, nós instalamos, né? Entregamos para o cliente a porta abrindo e fechando, como diria o Claudio Zini. É, né? O nosso CEO, ele fala que a porta só é a porta quando ela está abrindo e fechando. Então, a gente entrega assim. Pois é, o legal é isso, né? Que mudou o conceito das portas. Elas chegam prontas já na época de acabamento, né? Exatamente. Porque antigamente fazia os marcos de porta, depois que vinha a porta. Hoje já vem tudo pronto, o conjunto pronto, é isso? Isso, é um jargão nosso lá também, é que a porta é o primeiro móvel, do imóvel. Né? Que legal! Bom, gente, eu faço parte daquelas que acho que a porta é o lugar da passagem, só que abre e fecha. Não sei mas nós vamos mudar isso. Eu tenho certeza que eu vou encantar vocês. Então vamos lá, vamos conhecer. Vamos lá. E me conta um pouquinho mais de vocês. Vocês estão construindo, reformando? Construindo. É, a gente está construindo. Agora, eu, Liege, sou muito difícil, porque eu gosto de tudo. Mas é uma dificuldade, porque, por exemplo, eu olho a porta branca, eu gosto muito. Mas aí eu olho os tons amadeirados, também gosto muito. Mas vamos lá, eu vou apresentar todas as cores para vocês e a gente vai discutindo o que vai ser a melhor opção aí para vocês.